Ora, boas noites, pessoal. Como é que é? Tudo em ordem? Estamos aqui para mais um jogo da quinta jornada da Liga Survivalot, do torneio Clash Royale Portugal Masters. Esta noite temos Flying Whales contra ST Gaming e a árbitra de serviço esta noite é a senhora Dona Irina. Hoje não tenho co-host, está toda a gente ocupada. Portanto, vou ter que se contentar com a minha voz. Boas, Alexis, tudo bem? Boas, Dulce, bem-vinda. Não falhas uma. Ora, para não variar, temos um jogo importante esta noite, como já sabem, e quem assistiu à live de ontem. Ainda estamos a discutir os dois primeiros lugares. Ontem os Infernal Kings venceram 3-0, os Infernal Kings Evolution, e passaram provisoriamente para primeiro lugar. Hoje os ST Gaming têm a hipótese de voltar a ocupar o primeiro lugar. Ora, boas, Montanelas. É assim, o jogo de hoje é não perder. Ora, só ver então aqui se as equipas já estão prontas. Esperamos que a nossa árbitra de serviço dê as informações sobre o primeiro set. Agora, ainda estamos a aguardar os lineups. Relembrar que a Goblin Drill está banida até ao concluir, quer das ligas, quer depois da taça. Assim que as ligas acabarem, vamos ter o primeiro e segundo classificado de ambas as ligas a disputar a taça. E entretanto já temos line-up 2x2. Parte dos Flying Whales temos Jacinta e Joker. Ou Joker. Depende se querem com sotaque ou sem sotaque. Oh, seu Xablau, como é que é? Tudo bem? Até o pessoal dos Infernal Kings está aqui. Agora falta saber se é para apoiar a árbitra ou se é para ver o resultado. Para ver como é que ficam. Boas, Nidia. Por parte dos ST, temos aquela dupla fantástica que o Barra adora dizer os nomes, que são Kirito e Kiko. Oh, Sr. Wolf. Boas, seja bem-vindo novamente. Ora, enquanto esperamos pelos bans, pessoal, já sabem que se derem host ao canal que ajuda ao algoritmo para tornar o canal mais conhecido. Basicamente, ao darem host, o que estão a fazer é transmitir esta live no vosso canal da Twitch. Pá, é o que importa. Bem, o Wolf quer ban de Golem. Ok. Ora, não é Golem, mas é Lava. É o primeiro ban. Quer-me parecer que ambas as equipas deram ban à mesma carta. Só esclarecer aqui antes de começarmos se ambas as equipas deram ban à mesma carta. A Jacinta também está na mesma dúvida que eu. E aguardar pela resposta da Irina. Isto de ter o árbitro a dar co-host é muito mais prático. Temos logo o feedback imediato. Assim, opa, lamento, mas tem de ser, tem que se esperar um bocadinho. Pronto, aí está a confirmação. Ambas as equipas deram ban a Lava Hound. Agora sim podemos começar com o jogo. Salvo erro, são os Flying Whales a pedir jogo.
Ora, Joker e Jacinta já entraram, Kirito e Kiko também já. Vamos lá. Primeiro jogo da noite. Vamos ver o que é que sai daqui. Eu tenho assim um feeling que sei qual é o deck que o Kirito e o Kiko vão usar, mas podem não o vir a usar porque já deixou de ser surpresa. Vamos lá ver. Ora, sai já um barril com resposta por parte de Kirito e Kiko por parte com um Bomber. Valkna Bridge para parar aquele Bomber. Mega Minion. Consegue dar dano ali àquela Valkyria, mas ainda conseguem um hit na torre. Ora, Ram Rider de um lado, sai Goblin Cage para parar a Ram Rider e um Dark Prince e um Baby Dragon. Temos agora aqui o Counter Push por parte do Kirito e do Kiko. E sai outra Ram Rider. Portanto, é uma carta que já não vemos, que não temos visto aqui nesta competição, que é o espelho. Os Elite Barbarians, já toda a gente está farto de ver. Ora, boas, Irina, também estás a assistir. Wolf, temos ref, o árbitro de serviço é a Irina. A diferença é que o ref não está em VoIP comigo, não está a dar co-host. E novamente para o Wolf, olha, disseste ban ao Golem, está aqui o Golem. Ah, sim, não tens noção da trabalheira que deu para arranjar uma opção, uma alternativa para conseguir dar as lives. Pronto, ao capa. Qualquer coisa, já sabem, qualquer dúvida que tenham para a árbitra, a Irina responde aqui no chat da Twitch. Ora, temos ali dois Golemitas a bater na torre e temos um push de Elite Barbarians mais Heal Spirit na outra torre. Portanto, acho que vão ser duas torres a ir abaixo. Faltam 47 segundos para terminar o jogo e Kirito e Kiko têm vantagem de duas torres. E com a Torre do Rei ali a Sor. Para não variar muito, esta equipa a arrancar muito bem. Opa, e se um Golem chateia muita gente, dois Golems chateiam muito mais. Ora, Joker e Jacinta querem ir à Torre. E agora optam por adiar ali aquela defesa daqueles dois golems com um Bomber, um Prince e Skeleton Dragons para tentar fazer pressão na outra torre, mas este push é demasiado agreste. Ora, aí está. Primeiro jogo vai para os ST Gaming. Duas coroas a uma. Eu espero não estar errado, mas acho que o Kiko e o Kirito ainda não perderam um único jogo de 2x2. Ora, e temos um follow. Muito obrigado, Pyro, pelo follow e seja bem-vindo. Aproveito para o pessoal que ainda não segue o canal, tem agora aí a vossa oportunidade. Vamos agora para o segundo jogo. ST Gaming a pedir jogo e. Esta gente é muito rápida, já está toda a gente ali. É verdade, Dulce, por acaso eles jogam muito bem. Antes deste campeonato não os conhecia enquanto jogadores, mas sim senhor. Também no fundo é para isto serve este campeonato, é para dar a conhecer pessoal que não faz parte da CRL. Cá há aí muitos bons jogadores que pronto. Por cenas várias, coisas diversas, não chegam à CRL, muitos nem vão chegar. Até porque as vagas são limitadas e é a nível mundial. Pá, e com estas competições ditas internas, parecendo que não, acabamos por dar a conhecer jogadores da comunidade. Ah, bem, neste momento o Kirito e o Kiko estão aí com Mirror decks espelhados. E acho que é o tal deck que eu estava a falar há pouco que eles se calhar iam usar. Boa Valkyrie neste momento. Consegue limpar ali aquele push da Jacinta e do Joker. Ora bem, não há lava, mas há balão na mesma.
Bom Rocket, sim senhor. Rocket defensivo, implica que o balão chegue sequer perto da torre. Ora, sai mais um balãozinho. Opá, daqui a pouco estamos no São João, por isso é compreensível que estejam a sair balões. Embora o pessoal tenha que ficar em casa, os balões podem voar na mesma. E Kikiriki está a aproveitar aqui para ativar a Torre do Rei. E contra dois decks do balão, acho que foi muito bem jogado. Vai ser bastante útil. Pois é, Irina, vais fazer o torneio misto. Já tens datas para o torneio misto? Se quiseres anunciar aí ao pessoal para dar a conhecer o torneio. Pode ter aí malta que não esteja no nosso Discord, se não te... e pronto, dás a conhecer para que vais organizar um torneio misto. Ah, já começou, pronto, olha. Não sabia. Pensava que ainda ias esperar pelo final, pelo menos da fase das ligas, para iniciar. Mas pronto, há sempre uma próxima vez, não é? Ora, Jacinto e Joker não desistem, continuam ali a fazer pressão com balões e com Giant Skeletons. A tentar recuperar ali alguma vantagem na torre, mas lá está. O Kiki e o Kirito têm dois Rockets, têm Poison e é jogo para os ST Gaming. Uma torre a zero. Pronto, Irina, se precisares. É só falarmos e vemos o tempo que temos disponível e pronto, fazemos aí uma live visita ou da final ou dos quartos de final ou assim. Sem problema nenhum, já sabes que nisso estás à vontade. Ora, voltando ao jogo de hoje, temos então os ST Gaming a conseguir o primeiro ponto da noite. Atualizar já aqui a classificação. Boa, seu Manuel. Seja bem-vindo. Como é que é? Tudo em ordem? Ora, enquanto aguardamos aqui os lineups para King of the Hill, vou passar àquela publicidade dita que já é da praxe. É um anúncio de 1 minuto, se puderem ver até ao final, não, agradeço que vai ajudar aqui a melhorar a qualidade dos nossos vídeos. Sim, com este ponto não fica bem fechado, porque assim, se os ST quiserem passar em primeiro lugar têm que conseguir mais 2 pontos, porque eles estavam empatados em pontos com os Infernal Kings. Simplesmente estavam em primeiro porque tinham vantagem de jogo. Ora bem, deixa-me ver se eu sei iniciar as previsões, o Wolf. Ora aí. Ok. Não, não é isto. Isto vai ser assim um bocado à pressão. Vou-vos dar 30 segundos para votarem e está aí a previsão. Entretanto, já saiu o lineup. Atenção que esta previsão é para o set completo de King of the Hill. Primeiro lugar, apresentam os Flying Whales, o Minion, Rafa e o L23J. ST Gaming com Alexis 75, Titan e Kurigo. Portanto, primeiro jogo Minion contra Alexis.
Eu vi que o emulador já tinha voltado a funcionar, que xablau, que arranjaram uma fix qualquer, sacaram um APK qualquer e aquilo começava, voltava a dar. Mas é assim, muito sinceramente, acho que com esta aplicação a qualidade de imagem é melhor. Por isso, acho que vou continuar com esta aplicação porque, primeiro, não estou a usar emuladores, não corro risco de levar bans por parte da Supercell, que nunca se sabe. Ora, entretanto, temos Alexis a jogar de Breach Spam, pelo que parece, e o Minin com aquele deck de recrutas porcos. Ora, deixa-me cá ver, Irina. Já te digo alguma coisa sobre as pontuações. Acho que assim fica um bocado complicado eles passarem, mas já te confirmo. Deixa-me só ir ver aqui à tabela. Onde é que está? Ora, Irmandade. Não passam conforme está. Não passam porque, salvo erro, perderam quer contra os ST, quer contra os Infernal Kings. Portanto, neste momento o que estamos a decidir é quem é que passa em primeiro e em segundo. Neste momento, contando com os resultados de ontem, temos os Infernal Kings em primeiro com 12 pontos. Os ST neste momento têm 10 pontos e os Irmandade têm 7. Mesmo que os ST percam os próximos dois sets e os Irmandade ganhem por 3-0, o jogo da manhã, os ST continuam a passar porque têm vantagem de jogo sobre eles. Oh, seu modesto, então. Também estás por cá? Já estás a ajudar o Castanho? Ah, estás a falar da atualização do jogo, Xablau. Sim, mas antes de sair a atualização, houve um fix qualquer de um APK todo manhoso que basicamente fazia com que o jogo voltasse. Pronto, dava-te a fix, mas não era oficial. Resumindo. Wolf, foste tarde para este, depois para o 1v1 eu volto a fazer outra apostazita aí para vocês se divertirem. E entretanto, voltado ao jogo, temos a Mother Witch a ser a vítima de bullying por parte de bolas de fogo, como sempre. E agora temos aqui um push do Alexis que consegue um dash de uma bandida e um connect do Dark Prince e com uma Fireball acaba o jogo. Portanto, aí está, vitória para Alexis. Que agora vai jogar contra o Rafa. Portanto, ST Gaming partem na liderança. É verdade. Já ganhou. Portanto, temos a Alexis já a pedir jogo. E o Rafa já aceitou. Vamos lá ver o que é que nos espera. Se o Alexis vai com o mesmo deck, se vai mudar e o que é que o Rafa vai trazer. Ora, Rafa já de Valkyria. E um Hog. Ora, aquela Tesla a tentar salvar ali a Valkyria. Bom Fisherman. Alexis a ativar a Torre de Rei com um Maurice bem colocado. E agora faz um counter-push de Royal Giant e Mother Witch, que vai fazer daqueles esqueletos Royal Bacon. Atenção, quer-me parecer que esta torre. Exatamente. Já deu o que tinha a dar. E o Fisherman ainda consegue limpar ali aquela Firecracker e mandar com um peixe nas beiças da Valkyrie.
Rafa com mais um Hog a partir atrás da Torre da Princesa. Elite Barbarians. Bem defendido por parte do Rafa. Esqueletos, Log e Firecracker. Alexis opta por construir um push a partir da Torre do Rei. Joga o Royal Giant. A partida vai ser uma Mother Witch depois atrás. Se bem que os esqueletos já estão fora de rotação. Muito provavelmente o Rafa vai defender de Valkyria e de Tesla. Aí está. Fisherman para puxar a Valkyria. Hill Spirit. E tem ali um leitãozinho a tancar. Com a tatuagem da moda. Bem, o Rafa agora a jogar esses esqueletos. Basicamente deixou o caminho aberto para os Elite Barbarians. E cá estão eles. Quanto mais parece uma pessoa fala, mais parece eles saem da toca. Agora, quero-me parecer que vai agora aqui a segunda torre para o Alexis. Aí está. Rafa ainda tentou jogar a Tesla, mas o dano já estava feito. E por pouco que a Alexis não conseguia as três torres. Ora, portanto, mais uma vitória para os ST Gaming. Portanto, agora vamos ter Alexis contra L23J. E vamos então ao jogo. Ora bem, estejam atentos que depois deste jogo vamos fazer aí uma predict para o pessoal se divertir um bocadinho com a última rodada. Portanto, não se esqueçam, o Wolf está atento, vê se és rápido desta vez. Eu vou tentar pôr um minuto para vocês votarem. Ora, temos o L23 a jogar com o deck de Miner com os Wallbreakers. E Alexis, esta vez está a jogar de Hog. É verdade, aquele pescador estava. Deve ter mandado duas espinhas de mojo ou coisa do género. Que ele estava on fire. Isto não querendo tirar o crédito ao jogador, porque as colocações do pescador foram muito bem feitas. Ora, Firecracker ainda consegue dar ali com um foguete na torre e um hit to hog. Vai dar a vantagem de dano ao Alexis. Pessoal no chat, vamos lá ter calma. Quem tiver com dúvidas quanto ao jogo de ontem, podem rever o jogo, quer aqui na Twitch, quer daqui a coisa de meia horita, vai estar disponível no YouTube. Podem ver lá os jogos. Sim, e os Infernal Kings Evolution não tem, ainda tinham hipótese de passar. Ora
Ora, L23 mete agora a carne toda no assador e tenta ali um push, mas Alexis conseguiu defender com a Tesla e uma Firecracker. Aí está, mais um push do Wallbreakers e Prince, com o Miner a dar chip damage na torre. Aí quase conseguia aquele Wallbreaker. Ia fazer toda a diferença. Ora, Alexis aproveita ali aquela torre do inferno para dar uso ao terremoto. Quero-me parecer que este jogo vai a dano. Vamos agora para a morte súbita. Mais 2 minutos de jogo. Aquela Valk consegue apanhar ali o Miner. É preciso terem atenção que o L23 não tem feitiço pesado, só tem ali o Log e a Firecracker para tentar, e o Miner, como é óbvio, que é para tentar dar aquele dano à torre, enquanto que o Alexis tem ali o terremoto, acaba por ter a missão mais facilitada. Aí está. Aí o terremoto resolve o jogo. Já saiu então o resultado desta previsão e vou então abrir a previsão para o 2x2, para o 1x1, aliás, enquanto que a Irina espera pelos lineups. Ora, aí está, vão ter 1 minuto para votar. E aí está. Prontinho, está aberta a previsão. Agora sim posso ir alterar aqui o scoreboard. Ora, e acho que o vencedor da última previsão foi a Irina e a Nídia. Temos duas vencedoras. Parabéns às duas. Ganharam 2.600 paivas. Ora então, já temos aqui o line-up para 1v1. ST Gaming, temos Titan e por parte dos Flying Whales temos L23J. Volto a relembrar o pessoal, enquanto estamos à espera de que o jogo comece, quem ainda não segue o canal, opa, se gostam do que estamos a fazer aqui, aquele follow ajuda sempre, que era o meu canal, que era o do Castanho. Para quem gosta de League of Legends e de jogos de consolas, temos também um novo canal associado, que é o do PacFox. Podem encontrar em baixo nos canais sugeridos na minha página. Ele está a começar agora, mas tem bom conteúdo.
Já fez lives de League of Legends, de Ratchet and Clank e agora não lembro do outro jogo, mas outro jogo da PS5. Por isso, se tiverem interesse, podem ir lá dar uma olhadela e também tenho o link no Discord para poderem ver. Bem, quero-me parece que estamos à espera do LJ para começarmos. É assim, pessoal, tenho que concordar com a malta do chat. Parabéns ao Alex, jogou muito bem. Conseguiu vencer os três jogos e arrumar com a equipa adversária sozinho. Enquanto fazemos compasso de espera, relembro que amanhã temos o último jogo desta quinta jornada da Liga Survivalot. Temos os Irmandade Tuga a jogar contra os. Pão, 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 pão. Tenho que fazer suspense. Contra os Lusíadas. Ora, então, bans, temos. Mother Witch e Mega Knight. Já temos o Titan a pedir jogo. Aí está. Vamos lá então ao último jogo da noite. Olha, temos aqui um duelo de espíritos na Bridge e acaba como toda a gente estava à espera. Sem espírito para lado nenhum. Ora, Titan faz cycle aqui a uma Mega Minion. LJ responde com uma Flying Machine. Portanto, ao ver Flying Machine, penso logo naquele deck dos porcos. Mother Witch não está porque está banida. E Mega Knight também não pode ser, por isso deve ser recrutas. Aí está. É? Também acerto nas previsões, não são só vocês. Titan a aproveitar que a Furnace está OP esta season e a dar-lhe uso. E muito bem usada. Acho que lembra-me aquele deck antiguinho de Royal Giant. Da muito, muito tempo atrás. Ora bem, sou lindo. A essa aí eu posso-te responder. O clã de recruta e o clã principal estão no mesmo grupo porque democracia. Vê-se o sorteio e foi assim que saiu. E para quem quiser ver os sorteios, também temos o sorteio disponível no nosso canal do YouTube. Portanto, está lá tudo direitinho. Na altura até passou lá uma publicidade da Endesa. E nós não recebemos nada por isso. Portanto, atenção que agora LJ vai fazer aqui um push com uma catrafada de recrutas, porcos e zapis. Mas Titan responde com dois Royal Giants, um de cada lado. Sim senhor, isto vai aqui uma salgalhada daquelas. Ora, LJ aqui com um split de bacon. Neste momento o jogo está bastante equilibrado, mas a vantagem de dano está com o Titan.
gente, cuidado com as referências à última bolacha do pacote, porque por experiência a última bolacha do pacote tem sempre toda a partida. Não sei o que é que eles fazem no supermercado, que aquela bolacha vem sempre toda esmivrada. Ora, sai mais um posto de porcos. Aquela farna está soro, por isso a partida deve haver ali algum contacto. Sai uma fireball. Bom push por parte do LJ, mas a verdade é que o Titan continua em vantagem com a torre a 420. E agora com a outra torre a 548. Oh, senhor Castanha, a fazer raid, seja bem-vindo. Sejam todos bem-vindos. Já estamos no último jogo, já estamos no 1v1. Melhor, estamos no último set. E este é o primeiro jogo. Com a vitória para o Titan. Por uma torre quase duas, que ficou ali uma torre a 2 de HP. Deixem jogar o árbitro. Eu acho que essa hashtag era de Montorres, mas na altura não havia hashtags. Ora bem, mais uma vez temos os ST a partirem na a arrancarem na liderança. A Fiona também adere ao hashtag deixa de jogar o árbitro. Lembro que as cartas banidas são Mother Witch e Mega Knight. A Goblin Drill está banida, mas é pela organização, não é pelos jogadores. E, entretanto, começa a segunda ronda do jogo. Vamos nessa, pessoal. Temos o LJ a começar aqui com uma cabana de goblins e este log do Titan tem a Fireball, pronto, ok. A Fireball, a Snowball. Já estou disléxico. Agora sai um Skarmy por parte do LJ. Ora bem, temos aqui barril contra barril. Só que de um lado é barril com golem. Isto é mesmo aquele deck tipo Surprise, motherfucker. Aquele golem nem chega a atravessar a ponte, pelo menos não intacto. Mas o problema é o que vem atrás. Atenção, com este push o LJ consegue partir para a vantagem em dano. 707 para 1682. Pessoal, vamos lá ter calma no chat. Ora, sai aqui um balão por parte do Titan e leva logo com um foguete. Não há São João para ninguém este ano. Quero parecer que o FW vai, FW, o LJ vai fazer aqui mais um posto de golem, mas primeiro tenho que responder àquele balão
Aí está, tirou o elixir para fazer o push. E partimos para a morte súbita. Ah não, então de overtime. Ora, temos aqui mais um balão em câmara lenta, mas aquele Dart Goblin vai dizer nope, até logo. Mas ainda temos ali alguns esqueletos a bater na torre. Ora, LJ deixa a torre a 37 e está com a torre dele a 590, mas com dois balões a caminho. Oi, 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 que esta vai ser a negra. Esta foi mesmo mais justa. Titan consegue-se tirar ali o pão da boca do esfomeado. Não sei se vocês estão a ver, porque acho que, tá, que o pessoal está a prestar mais atenção ao chat que aos jogos. Mas, ok. Se não viram o jogo atrás, foi muito bom jogo. E pronto, é a melhor de 3. Titan consegue o segundo jogo. Muitos parabéns a todos os jogadores. Muitos parabéns aos ST Gaming por conseguirem passar em primeiro lugar. Eu tenho que acabar aqui a Predict para o pessoal ver quem é que ganhou. Tenho que atualizar o scoreboard, tenho que fazer uma catrafada de coisas. Ora, vamos lá. Ora, aí está o resultado da previsão. Ah, Montanelas, nunca fiado, não é? Um gajo está aqui a falar. Eu nunca sei se estão a ouvir ou não. Eu não adivinho. Eu não ando aí a fazer hacking para estar a ver pelas vossas webcams e o caraças para ver o que é que se está a passar aí. Ora, malta, não se esqueçam que amanhã temos o último jogo da Liga Survival Lot. Novamente, com início às 22h45. Temos os Irmandade Tuga contra os Lusíadas. Por parte da Liga do Castanho, deixem-me ver se vai haver alguma coisa amanhã. Ora, papapá, amanhã é sexta-feira. E não tem nada marcado, portanto, amanhã é o único jogo à partida. Vai ser da Liga Survival Lot. É o último jogo da quinta jornada da minha liga. Depois vamos passar para a taça. Portanto, neste momento temos os ST Gaming e os Infernal Kings em primeiro e em segundo lugar, respectivamente. E depois temos que ver quais vão ser os adversários destas duas equipas. Portanto, sendo que o primeiro da Liga Castanho Clash vai jogar contra o segundo da Liga Survival Lot e o primeiro da Liga Survival Lot contra o segundo da Liga Castanho Clash. De resto, pessoal, já sabem que se tiverem algumas dúvidas em relação ao torneio, questões e afins, podem colocá-las no nosso Discord. O link esteve aí a passar este tempo todo em rodapé. Também tem aí as nossas redes sociais. Vamos ver quem é que ganhou. Foram distribuídas uma catrefada de pontos que foram para o Sr. Wolf e mais três espectadores, que não me diz quais são. Mas pronto, parabéns aos vencedores que ganharam 3.349 paivas. Não os gastem todos de uma vez. Tem uns emotezinhos engraçados que podem desbloquear. Entretanto, aproveitem para passar aí uma publicidade, já que vocês estão todos contentes aí no chat. De resto, maltinha, amanhã à mesma hora estamos cá. Não se esqueçam.
é o último jogo. O primeiro e o segundo lugar estão definidos, mas lá está. Quem gosta de Clash e quem está a acompanhar este torneio desde o início são sempre bem-vindos para viver e apoiar as equipas. O Wolf, fizeste logo all-in. Tá bem, é justo. Ah, gente, portem-se bem. Daqui a nada deve estar a sair o vídeo no YouTube do jogo de ontem, dos Infernal Kings contra os Infernal Kings Evolution, por parte dos vídeos 2. Portanto, a Liga Castanha Clash teve dois jogos hoje, salvo erro, que vão estar disponíveis amanhã. Não os dois, mas um. Este jogo também vai estar disponível sempre passado 24 horas, pelo menos, e evitar lançar os vídeos todos ao mesmo tempo. Por isso, nos próximos dias, ainda vão ter mais jogos para rever. De resto, de minha parte é tudo, pessoal. Portem-se bem. Já sabem, tenham cuidado. Qualquer coisa, nós estamos nas redes sociais. E muitos parabéns a todos os que participaram. E neste caso, as duas equipas já estão apuradas. Uns parabéns em especial. E muito boa sorte para os próximos jogos. De minha parte é tudo, malta. Fiquem bem e até amanhã. Hasta.